Mas tem no Beco do Batman, pessoas fazendo seus books, seus ensaios fotográficos. Eu mesmo já fiz um aqui. E aqui é um lugar fantástico para fazer isso. O que eu acho mais legal do grafite é essa sensação de a gente poder interagir com a obra. Agora a gente está aqui na esquina da rua Medeiros de Albuquerque, com a Gonçalo Afonso. E a gente encontrou essa galeria que chama Alma da Rua, que trabalha com os artistas de rua, e eu sei que tem umas coisinhas bem legais lá em cima. Vamos lá conhecer? O projeto Ocuparte é uma iniciativa que eu idealizei, que a ideia é ocupar diversos espaços da cidade com o objetivo de promover tanto encontro entre amigos, tanto promover artistas, arte e a interação da arte com o público em geral. Vários estilos, a ideia é mesmo mostrar a diversidade que São Paulo e os artistas podem propor pra gente, podem mostrar. Sempre tem exposição, mas também tem um tour guiado, que essa é a nossa proposta para você adquirir conhecimento. E também a questão do live painting, a gente trabalha também em outras edições, já tivemos workshop. Artistas e público, Ocuparte. Parece uma maquete fechada, é demais, né? E me disseram que você seria uma pessoa muito especial para contar um pouquinho da história do Beco pra gente. Tudo começou assim, antes desse Beco, o Batman tinha um Beco do Aprendiz, onde tinha uma ONG chamada Aprendiz do Gilberto de Mental. Ah, sério. Até que a ONG do Aprendiz saiu de lá. A galera não queria mais pintar lá. Uns 25 anos ou 27 anos atrás, tem um artista chamado João que pintou um Batman. Pintou por essas ruas aqui pra cima. Então a galera falava assim, vamos naquele beco onde tem um Batman. Então ficou o beco do Batman. Mas a galera foi aumentando o olhar das pessoas, né? Uhum. Os carros passavam também, né? Na época que era aberto, né? Isso tudo ajudou muito. E foi isso. Esse foi o início do beco. Que legal, né? Hein? E hoje em dia ele tem uma curadoria, assim, para os artistas participarem, ou é meio solto? Então, assim, é muito difícil, na verdade é impossível você pintar no beco se você já não tivesse pintado há 17 anos atrás. Por exemplo, uma obra, ela dura quanto tempo? Ela fica? Não, geralmente fica em 3 anos no máximo, 4 anos chorando. Aí o próprio artista vai e renova. Se você contar há 20 anos atrás, era o oposto disso, né? É claro que isso tudo foi uma conquista, né? Uhum. Inclusive por causa dos Gêmeos, que eu sou fã da arte deles. Eles fizeram com que o mundo olhasse pra cá, pra isso, né? E o nosso grafite é um pouco diferente do mundo. Ele tem mais plasticidade. Por quê? Porque em qualquer lugar que você vai viajar, ele só usa um spray. O latex lá fora é muito caro. Então, como forma de usar o latex, deu uma diferenciada, né? Ficou um pouco mais plástico. Porque, me pergunta, esse lugar se transformaram? Não. Transformar é uma palavra muito profunda. Mas com certeza a gente apontou o lugar. Né? Ó, esse lugar existe. Prazer. Todo meu, obrigada. Valeu. Obrigada. E vou mostrar essas obras aqui. Ai, por favor, estão aqui. Ali. Olha lá, que bonito. Irei nesta obra maravilhosa do nosso amigo Jerry. A gente conversou agora há pouco sobre o livro do Batman. Ele trabalha com memórias da escola, trabalha em lousa, mesa, e essa aqui é
apaixonando. Eu devo perceber que aqui no Beco do Batman não falta lugar para você ir, lugar para você fazer coisas diferentes. Olha esse lugar aqui, ó, é o Ecobeco. Uma palestra sobre arquitetura ecoeficiente.